tinha 2 milhões aí. Eles pegaram aí. Fala pra eles pegar lá. Tem uma bainha de faca mesmo também. Aí. É. Foi, garrucha ou não? Garrucha não foi encontrada não, cara. Não sei se você pode passar pra gente aí. Provavelmente trata-se de uma rixa aí entre divisas aqui da comunidade de Codondô. A vítima é Fábio Mesquita Nunes. Se envolveu aí numa briga com outros afetos aí e terminou vindo a óbito aí. Cometido aí por alguns golpes de arma branca. Possivelmente também arma de fogo, tipo garrucho, e golpes de pau. Agora a vítima veio morrer na casa do desafeto dele, né? É, segundo informações colhidas aqui no local, da própria residente da casa, um dos envolvidos é o filho dela. Qual é, ela deu o nome aqui de Vandeilson Silva Damasceno. Isso seria um dos autores? É, um dos envolvidos na... Nesse crime aí, segundo o relato dela, eram pelo menos 4 envolvidos aí, além da vítima, né? E qual seria o motivo dessa briga aí que levou a vítima ao óbito? Já foi colhido pelo senhor e sua equipe? Não, não. As informações preliminares mesmo, é só que ela informou que já essa rixa já é antiga, que ela relatou. A mãe do Vandeilson. Isso aí culminou na morte de hoje do rapaz, né, velho? Exatamente.